Olá, muito boa noite a todos. Boa noite, Cabo Verde. Boa noite, praia. E uma salva de palmas para as nossas crianças. Muito boa noite. Manu tem um grande e nos maior riqueza é nos música e nos cultura. Homem também Tachora, Gada Lomba e Gil Semedo. Videoclipe do ano, Totoloto. Totoloto. Cima que faro categoria, não fica de 3 mil em cima. Claro, por enquanto isso existe ainda, para morrer, vale a pena continuar. Mano, só como imundo. Não estou naquela batalha ali hoje, mas não hoje assim, amanhã, luta muda a consciência de pessoas acerca de rap. E um obrigado especial também para essa missão honrosa ao CFMA. E obrigado por esse prémio, Neuza de Mundo, de Macamoca. E. CFMA! E o vencedor é Nelson Freitas. Graças a Deus já me ganhamos os dois prémios e graças ao público. E muito agradecer a Deus também, agradecer CVMA para esse award show. Thank you. Maybe not today though, maybe not tomorrow, maybe another day though, maybe I'm your hero, maybe not today. O vencedor é Dino de Santiago! Enviar um abraço gigante e dedicar este prémio ao Festival Bahia das Gatas pela experiência mais linda que eu já tive em palco alguma vez na minha vida. E o prémio de Kizomba do Ano vai para Gary Bumbum na Pet. Hey! Tito do Belo Caboca, meu mundo! Hey! Nova Aurora, Cremilda Medina. Obrigada a todo artista que fazia questão de participar de Nova Aurora. E besouro também na categoria de Morna, no Continuar. Deixa o corpo tocar a mim, vamos sentir moque. Hoje ninguém canta ser lindo no pôde pulha, mas por imóvel e almofada. O prémio para ação social vai para o nosso Dino Santiago. Este é, sem dúvidas, o prémio mais importante que eu recebi até hoje. Um beijo de Portugal! Façam barulho! Eu quero lhe dizer que já vou começando a compreender algumas coisas em Cabo Verde. Ministro da Cultura e também do Mar vem para entregar um prémio aos tubarões. Fica tudo em casa. Queremos aproveitar este momento para agradecer à nação cabo-verdiana o carinho e a amizade que dedicaram ao longo dos 55 anos. A CVMA, que nos honrou com este prémio. Intérprete masculino do ano é o irmão que a música me deu. Uma grande salva de palmas para Jorge. Dedico-lhe a todos os fãs que sempre estive junto comigo. Obrigado. Obrigado, mãe, por nunca me desistir de mim. A vencedora é Soraya Ramos. Dizemos eu amo-te. Se inscreve que a música ali hoje foi para, de alguma forma, representar o nosso tudo. Minha terra, então levanta aí a bandeira um bem. Aquele sabor gostoso não já esperava. Jorge deixa o corpo tocar a mim, vamos sentir mal que é a segunda vez que Santa ganha a música popular do ano consecutivo. Liberdade de expressão artístico vence. Ok? Ninja, por todo o tempo, que é para o pensar, para o sombra.
Natal. Tens um pouco na mim e na garagem do meu flan. Se curtir de uma vida. Incrível esta homenagem à nossa Sara, à vossa Sara, à Sara de todos nós. O álbum do ano é A Sol Garcia. Nesse momento, sinceramente, um conjunto de emoções. Minha missão é continuar a cantar Cabo Verde hoje, amanhã e sempre que Deus permitir. Organizar o CVMA no Dia da Criança. Acho que há uma mensagem por detrás disso. Educar as crianças na música para serem alegres. Nossos parceiros, sem vocês, não seria possível este momento tão especial e magnífico. Obrigar a todos vocês. Felizmente, podemos dizer que temos parceiros e não patrocinadores. Viva a nossa música, viva Cabo Verde. E viva os CVMA. Esta é a festa da nossa música. Vá lá, está dentro daquele envelope, por favor. Liketera, minha terra, Soraya Ramos. Soraya! Cabo Verde a nos pagar o namoro para duro o bandeiro. Soraya Ramos, minha terra! Mas a melhor coisa que me fez na minha vida foi levar a bandeira de Cabo Verde. Cima nossa que tem igual e que lhe é para tudo nosso, Cabo Verde. Que artistas incríveis que estão ali. Obrigada por tudo que apoio. Nada que queja. Assim. Nada que queja. Não, não. Nada que queja.